Fala, galerinha do canal Jefferson TV, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal, e nesse vídeo eu vou trazer conteúdo de futebol pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. Ou seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jefferson TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E agora, sem enrolação, vamos para o vídeo, galera. Veja a classificação do Campeonato Brasileiro Série A 2023, 16ª rodada. E lembrando, galera, a classificação é após os jogos das 4 horas da tarde, desse sábado, dia 22 de julho de 2023. Do João Belarmino, valeu também o Léo Lepre. A classificação do Campeonato Brasileiro, a gente vai apresentar para você aqui agora. O time do Botafogo tem 39 pontos, o Flamengo nesse momento está empatando com o América, o jogo ainda não acabou. Então o Flamengo, pelo número de vitórias, 8 a 7, acabou nesse momento o jogo lá. Então, Flamengo 28 pontos, 8 vitórias é o segundo. Palmeiras 28 pontos, 7 vitórias é o terceiro. Grêmio, com um jogo a menos, tem 26 pontos na quarta posição. O São Paulo tem 25, o Fluminense tem 25, o Bragantino tem 24, Atlético Paranaense 23, Fortaleza ficando com 23 na nona colocação e o Cruzeiro tem 22 pontos. Internacional tem 22, Atlético Mineiro 21, Cuiabá 19, Santos 16, Corinthians com um jogo a menos tem 15 pontos, Bahia tem 13, é a zona vermelha, com Goiás 12 pontos, Curitiba 11, América 10, Vasco 9. O América, lembramos que tem um jogo a menos, exatamente o jogo diante da equipe do Vasco da Gama. Campeonato Brasileiro segue com Bahia e Corinthians, com Cuiabá e São Paulo às 18h30. Às 9 da noite teremos o Grêmio e Atlético Mineiro. Amanhã às 4 da tarde, Santos e Botafogo, Bragantino e Internacional, Cruzeiro e Goiás, Vasco e Atlético Paranaense. E também teremos amanhã Coritiba e Fluminense. Obrigado, Léo Lepre. Valeu, João Bedarmino. Obrigado. Fala, galerinha, vocês gostaram do vídeo? Deixa abaixo nos comentários o que vocês acharam e comente aí. Seu time tá fazendo uma boa campanha nessa 16ª rodada do Campeonato Brasileiro Série A 2023? Comente aí, estarei lendo todos os comentários e respondendo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jefferson TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado!